Salve galera, bom dia nesta segunda do dia 13 de maio de 2024. Vamos começar mais uma sessão da rádio RPG Pará, a rádio do seu acerto crítico sonoro matinal. E hoje trago indicação de canção do Lucas Malk, que participou conosco no giro da Semana RPG do último sábado, em que conversamos sobre a pré-campanha do Agentes do Acaso RPG. E aí, durante nosso bate-papo, eu pedi para ele indicar uma canção que se relacione com Agentes do Acaso, e aqui está ele para dizer qual é. Cara, eu tava dando uma revisitada em algumas músicas que foram de grande sucesso, principalmente na parte da infância. Isso foi culpa do Peregrino também, da semana passada. E aí me veio uma música do System of a Down, que é um clássico. Vamos assim, é praticamente o nosso Valpasso do mundo das bandas. O System, porque ele sempre tem aquelas mensagens, sempre tem aquelas nuances das músicas, e tem uma música chamada Question, que já começa com algo de morte, né? Justamente mostrando de sociedade. Então, você pegando o clipe, você pegando a repaginada da música, no modo do Serge Turner, porque ele também fez a repaginada de várias músicas do System com ele mesmo, né? Então eu achei bem legal e interessante fazer essa combinação de Question com Agentes do Acaso. É isso aí, Lucas. E galera, se vocês ficaram com vontade de conhecer ou escutar a canção que o Lucas indicou, basta olhar aqui na descrição do vídeo, encontrar o link, clicar e curtir a música. Mestre, eu ataco! Rádio RPG Pará.